O senhor Fábio da Silva Moura retornava do trabalho, conduzindo seu veículo por uma área urbana, quando um menino atravessou a rua sem perceber o veículo que se aproximava. Sem tempo suficiente para evitar o atropelamento, o senhor Fábio clamou pelos poderosos nomes da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo e acorreu para acudir a criança, que caíra ao chão com o impacto. Se levantara chorosa e aflita chamava pela mãe, clamando aos céus em favor daquele menino de 6 anos de idade. O senhor Fábio o levou ao hospital, onde, após exames, radiografias e algumas horas sob observação médica, foi liberado porque não havia sofrido nada grave, apenas o susto, que logo dissipou. Reconhecido pelo bom desfecho daquela situação, de consequências imprevisíveis, e pela proteção concedida àquele menino, o senhor Fábio direcionou ações de graças à Santa Vó Rosa e ao Santo Irmão Aldo em relato enviado de Tupã, estado de São Paulo, em outubro de 2019.